primeiro stand-up sozinho em frente a um público. Foi legal. Como foi tua lembrança? Você tinha escrito e praticado tudo na tua casa, no espelho, papapá. E quando chegou o momento, você deu algum tipo de mole ou você já estava curtido por toda essa experiência que você nos contou? Então, eu tinha as imitações. Então, eu tinha que achar um jeito de fazer as imitações no stand-up. Então, pô, fazia o locutor de supermercado, né? Então, eu fazia os dois tipos de locutor de supermercado, que é o bem-sucedido e o cara que na vida não sorriu tanto pra ele, que restou anunciar as promoções de relâmpago dentro do supermercado de 300 corretores, aquele Guanabara gigante. E ele ficava te seduzindo: atenção, você feguense, se correndo, pegar aqui o seu facinho na guerra com 257, tá? Tem que colar o selinho no bumbum pra validar o produto. E tem uma outra câmera aqui, olha só, você também, freguesa, quer pegar? E aí tinha, e o outro era o Natal Contente, é no Continente, arroz, agulhinho real, champatinho na gata, 4,95 quilos. Então eu fazia, meio que fui jogando, sem meio que estrutura, sabe, de texto e tal. E aí eu fui lapidando, mas a primeira foi ótima, o pessoal riu, foi muito legal, eu me lembro bem. Foi aí que você falou, é isso que eu quero? É, cara, pô, eu vou te falar, depois que você faz um show, que a galera ri assim, que você sai realizado, você fala, porra, isso daqui é a melhor coisa do mundo. Então, eu acho que de todas as minhas profissões, tá no palco contando piada e a galera rindo de preferência, né, porque tem show que não é tão bom. Eu, graças a Deus, cara, todos os shows que eu fiz, eu aprendo muito. Tem um público que às vezes não tá muito afim, mas eu nunca tive uma resposta negativa, graças a Deus, sabe? Eu sempre fui bem recebido e quando uma piada não funcionava, eu já partia pra próxima. E isso você vai pegando a experiência ao longo do tempo, né?